Partiu daquele ditado que o artista vai onde o povo está, então eu quis levar o show para lugares em que a gente não costuma fazer muito show, como o interior de Alagoas, que a gente foi, as pessoas, muitas daquelas pessoas nunca tinham ido a um show antes, nunca tinham ido ao cinema, pra você ter uma ideia. Então a gente criou várias situações em que esse caminhão ia chegando nos lugares sem avisar a hora, sem avisar o local, e simplesmente a gente começava a tocar e as pessoas iam aglomerando ali. Eu acho que essa surpresa que foi legal, que foi todo o segredo do Live Móvel. Então, e Vingança dispensa qualquer tipo de descrição, de apresentação, é um super sucesso. Sofazinho também, a própria Ar. Então, de 6 músicas, eu considero que 4, pelo menos 4 delas foram muito bem, assim. Então, eu estou muito feliz com o resultado desse projeto. E trazendo esse show aqui pra Curitiba agora. A música machista, o próprio nome é totalmente o contrário do que a letra diz, né? Que o cara, ele confessa que ele perdeu ela por ser machista. Então, que machismo não tá com nada. E o 1977 falava um pouco disso também, né? De todas as mulheres que cantaram comigo, cada uma cantando uma música inédita. Foi um projeto muito especial pra mim também. E a própria música machista também, eu sou apaixonado nela também. Eu gosto muito, é uma composição do Matheus, da dupla Matheus e Cauã, junto com alguns parceiros. E casou muito bem com a Simone e Simaria também. A gente partiu primeiro do Viva de Viver, de aproveitar a vida, de viver, acho que o nome do DVD vai resumir muito o que a gente vai viver lá. Então eu acho que vai ter muito a ver, assim, as pessoas vão aproveitar muito, eu quero que aproveitem muito a festa. É uma grande festa, é um super cenário que a gente construiu e vai ser lindo. Galera do Em Cartaz, um beijo pra vocês, do Luan Santana, obrigado sempre pelo carinho, por sempre vir, quando faço show aqui em Curitiba, sempre me acompanhar, que Deus abençoe. Valeu! Yeah.